Olá, galera! Tudo bem? Conforme eu prometi para vocês aí, estamos aqui de novo para falar sobre o Dual Câmera. Dual Câmera, meu, é fantástico, tá? Quem está trabalhando, vocês aí que vão começar a trabalhar com vídeo aula, tá? Vai ter que saber 4x4, Dual Câmera. Atualmente eu estou trabalhando com Dual Câmera, Dual Tela, aliás. Trabalhando com dual tela, duas telas, tá? Duas telas. E aí você pode trabalhar com quatro telas, três telas, tá? E hoje, tá aqui já na nossa máquina aqui, uma propaganda para um shopping que foi feita em dual tela, tá? Em dual tela. Lembrando que é o seguinte, como é para um shopping, como é para o grande público, essas imagens que eu uso, essa garota, todo esse layout aqui, são imagens licenciadas, tá? Se foi feito por nós, nós licenciamos de alguma maneira. Se não, a gente compra lá fora, que nem a imagem dessa foto, dessa garota aqui, compra lá fora e nós licenciamos. Então, por quê? Porque é alguma coisa feita para shopping, tá? Então tá aqui. Dual câmera, eu já tô aqui com o meu dual câmera. O palco do PowerPoint, eu já montei um dual câmera aqui no palco do PowerPoint, tá? Então, opa, peraí. Você pode notar que eu já montei um dual câmera aqui no palco do PowerPoint, tá? E dentro do palco do PowerPoint, eu trabalho com a minha dual câmera. Ó, aqui eu vou até aqui, ó, animação. Tem um segredo aqui, porque o pessoal fala, pô, Paulão, o pessoal do clubinho já vai ficar sabendo o segredo, você que não é do clubinho, vamos tentar ver se tem vaga. Aí tô, ó, já tô há 6 meses, 1 ano, tentando pôr vaga no clubinho. Por que que eu não consigo pôr vaga no clubinho? Porque é o WhatsApp e não tem que sair alguém para entrar mais alguém. Agora o WhatsApp parece que vai mudar alguma coisa, vai poder colocar 1.000 pessoas lá dentro, abrir toda uma comunidade, tá? E aí, ó, e outra coisa, eu fiquei esperando o pessoal também pisar na bola, né? Porque quem pisa na bola vai embora, sai fora. Mas ninguém pisa na bola, né? E aí, ó, tá aqui, ó. Olha como é que é, ó. Você entendeu? Então, o que que vai acontecer aqui? Conforme eu falei no outro vídeo aí, que você pode ver no card aí, ó. O que que vai acontecer aqui, ó? O que vai acontecer aqui é o seguinte, ó. Aqui eu tô falando dos 20% de desconto, até 20% de desconto, que é uma semana que eles vão estar fazendo aí, tá? Loja de shopping com preço de fábrica, tá? E aqui, depois que essa menina entrar aqui, ó, ela vai ser toda a centralização do nosso negócio. Aí, próximo. O próximo, o que que vai acontecer? Ela vai continuar e aqui entra, ó. 3 ofertas, volta depois com a logomarca do shopping passando, ó, daqui pra cá, não coloquei a logomarca agora por causa de questão de direitos autorais, a logomarca do shopping sai daqui pra cá, estoura aqui na frente, quando ela estourar vai entrar um monte de gente lá atrás, tá? E aí, quando ela estourar um monte de gente lá atrás, e aí o que que acontece? Ela continua desse lado aqui, ó, quer ver? Vou dar um play aqui, ó, ela continua desse lado aqui, e aqui vai entrar um balcão de ofertas com as ofertas do dia. O máximo que vai ter aqui são 3 dual telas, tá? 3 dual telas é o quê? São 3 telas dessa. Então a menina continua sempre aqui, ó. Vou duplicar aqui, ó. Ó, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Nele. Aqui, ó. Duplicar slide. Nota que o tamanho é diferente, tá? Eu dupliquei o slide. Então quem que faz, ó? Ó. A menina continua. Suponhamos aqui, ó. Vou até fazer uma base aqui para vocês terem uma ideia. A menina continua, tá? Nessa tela aqui, ó, a menina continua, tá? E aqui do lado começa a entrar entre as ofertas, depois sai, depois volta sem nada aqui, ó, sem nada. Só convém a logomarca do shopping e mais um recado. E assim vai rodar o dia inteiro, 10, 20 ofertas, não importa. Ele vai estar ligando aqui, perguntando para mim, ó, mas põe mais uma oferta, põe mais isso, põe, a gente coloca tudo. Então, a partir de agora, tá, nota aqui, ó, para vocês notarem, que o palco, a gente chama isso de palco, tá? É maior. O palco tem um plugin aqui, que eu, plugin, a gente cria plugin aqui. Tem gente que liga para nós aqui, ó, me vende o plugin, tá? Não vendo, a gente não vende o que a gente cria aqui. Algumas coisas não. O palco aqui, ó. Ó, o palco é maior, é um plugin que eu criei de palco. Não adianta você, porque tem todo um código, tem, você entendeu? Tem aqui a função, vou mostrar aqui para você, ó. É que vocês, é muita gente, ó. Ó, função de desenvolvedor, dentro da função de desenvolvedor no PowerPoint, olha lá, ó, tem uma função de desenvolvedor, é onde a gente cria o plugin, tá? E a gente cria o plugin. Aí, o que que acontece? Eu criei o palco. Quando eu vou trabalhar, eu já sei qual é o meu plugin, vou na função de desenvolvedor, eu ativo. Então tá aqui, ó. É um palco, é muito maior, tá? E dentro desse palco aqui, ó, é que tá o segredo, que tá na minha outra página aqui, que eu não vou abrir agora, tá? Que vai fazer toda a parte de montagem lá. Já vocês viram o vídeo aí, ó, o card já subi. Pode notar aí que a gente tem um vídeo que faz com dual tela, tem um vídeo com 4 telas, tá? E dual tela. Então, o
O que que acontece? Agora eu vou começar a trabalhar as informações aqui das promoções. Depois vem pague com todos os cartões. Então, quer dizer, essa tela e essa garota vão ser o central da propaganda deles. Eles vão ficar uma semana. Poderia ser vermelho, poderia ser amarelo, poderia... Então, eles escolheram azul, tudo num tom azulado e amarelo. Então, tá aqui, tudo num tom azulado e amarelo. Tá aqui, aí, ó. Animação, ó. Visualizar. Aí, ó. Você entendeu? Esse 20% continua, esse sai fora e aqui entra o balcão de ofertas. Vai entrar um balcão de ofertas, tá? Vai entrar um balcão de ofertas. Depois que entrou o balcão de ofertas, essa menina entra, tem outra foto dela fazendo assim, ó, com a mão pra cima e falando, aí entra alguma coisa falando sobre as ofertas, volta. Então, nós vamos trabalhar com quatro telas. Aliás, quatro telas, mas não é quatro TV, é dual tela, são duas TVs, mas vamos trabalhar com quatro telas de promoção. Entendeu, gente? Então tá aí. Então tá aí pra vocês aí, tá? E o pessoal do Clubinho, quero agradecer o pessoal do Clubinho que sugeriu que eu fizesse esse vídeo. Tivemos que preparar tudo aqui, porque tem segredos aí que eu não queria contar, né? Não queria, não posso contar, porque agências de publicidades é que usam esses segredos aí pra criar isso aqui, tá? E em breve, tá? Já tá locado, esse é um serviço que tá locado, ficou R$1.800 pra empresa que tá locando, tá? Duas TVs, mais os equipamentos, uma semana, R$1.800, tá? Então, duas TVs, mais os equipamentos, uma semana, R$1.800. Vai se preparando aí você, porque Midindoro, o pessoal falou, ah, Midindoro acabou. Não acabou, não. Tá voltando com tudo. Agora nós estamos voltando com prestação de serviços. Tá aí, ó. É, mas isso é uma prestação de serviço. Então, Midindoro, a gente tem várias coisas. Acabou de um lado, a gente entra para outro, ó. Shopping abriu, lojas abriram. Agora nós estamos envolvendo com uma grande rede aí, do Altela para lanches. Tá? O lanche deles, o nome vem passando assim pra cá, entra um lanche aqui, entra outro lanche aqui, e vai, roda o dia inteiro. Já desenvolvemos de quatro telas, que também tá aí no canal, pode olhar, desenvolvemos de quatro telas, estamos desenvolvendo um de dual tela, tá? E depois estamos desenvolvendo um de tela inteira. Tela inteira é mais fácil, porque tela inteira você só usa essa única parte aqui, tá bom? Galera, muito obrigado, tá aí, eu vou apresentar, ó, a apresentação de slide, olha como é que funciona, olha como é que fica, ó. É isso aí, ó. Esse é o nosso, aqui do lado vai mudar, ela vai ficar depois, na próxima tela ela fica, e do lado aqui muda, ó. Vai mudando, vai falando das ofertas, vai dando os recados, vai falando alguma coisa, sempre a pessoa central vai ser esta menina aqui, tá bom? Obrigado, galera, então, tá aí, vai dando like no canal, vamos dar mais algumas novidades, vai dando sugestão aí embaixo também, o último vídeo eu gostei muito, porque vocês se comunicaram muito comigo, e vai dando sugestão, que em breve a gente vai estar trazendo muita coisa legal para vocês aí. Muito obrigado, e até a próxima, tchau, tchau.